Esta é a vicinal utilizada para quem pretende chegar ao bairro da Prata, na zona rural de Araçatuba. Asfaltada, a via tem grande movimento de veículos o dia todo, mas tem sido alvo de reclamações neste trecho. Com as fortes chuvas de janeiro, parte desta ponte caiu. Apesar das placas de interdição, o trecho continua sem manutenção e oferece riscos. Lamentável, isso aqui é um total descaso por parte do órgão público, um abandono, porque aqui transitam diariamente quem produz leite, principalmente, quem trabalha, né? E quem constrói. Tem ônibus de estudantes que transitam diariamente aqui, e esse local está num estado crítico, sujeito a qualquer hora ocorrer um acidente. Donos de sítios vizinhos, os irmãos Pise construíram uma canaleta para desviar a enxurrada para dentro da propriedade deles. Quando chove, a gente tem aquela preocupação de vir aqui com uma enxada, uma coisa, e abrir para não infiltrar e acabar de arrombar tudo. Se a gente não faz isso, já tinha ido embora já. Estudante, caminhão de leite, enfim, muita gente que tem sítio ali para cima, final de semana, vão passar o final de semana. Então tem muito movimento aqui nessa. A 4 quilômetros do local, na vicinal Maria Guerra Riccoboni, uma antiga ponte de madeira foi substituída por uma estrutura de concreto. Segundo este proprietário rural, o trecho não estaria precário. Eu quero deixar bem claro que eu não sou contra a benfeitoria, contra o melhoramento. Tudo que vier de benfeitoria, que seja bem-vindo. Mas acontece que isso aqui que era uma situação emergencial. E pelo que eu fui informado na prefeitura, aquela obra foi incluída num pacote de obras emergenciais. Eu não sei que emergência era aquela. O produtor denuncia que várias árvores foram cortadas durante os serviços. Olha, vamos encaminhar essa matéria para o senhor prefeito, que ele tome providência, que uma rodovia dessa aqui não pode ficar do jeito que está. Está com mais de 50% da rodovia comprometida, já faz 4 meses. E com essas placas aqui não está significando nada, não. Ele tem que vir e fazer essas obras aqui. Em visita ao bairro, o vereador Joel Platibanda cobrou uma medida urgente da administração para solucionar a situação. Fico indignado também, porque para eu cortar uma árvore de uma propriedade minha, eu tenho que fazer um projeto de recuperação ambiental que tem que ser aprovado pela CETESB, certo? E que determina quantas árvores eu tenho que repor, quantas que eu vou plantar para substituir aquela que eu cortei. Aqui eu já tenho conhecimento que não foi feito o projeto ambiental. Então isso é um crime ambiental. E eu acho que é até passivo de ser comunicado à Polícia Ambiental e o Ministério Público. Outro problema na estrada são os buracos, encontrados em vários pontos.